dia a todos e a todas. Meu nome é Jefferson Nascimento, sou coordenador de pesquisa em incidência em justiça social e econômica da Oxfam Brasil. Estamos aguardando o Roger Cipó se conectar. Ele mencionou que teve um pequeno probleminha na conexão, mas acho que ele já deve estar entrando aqui na live. Para quem acompanha a Oxfam Brasil nas redes, e acompanha essa série de lives que a Oxfam Brasil tem realizado a respeito de pandemia e desigualdade, sabe que o plano dessa live era discutir, falar um pouco a respeito de desigualdade, educação, todo o movimento que tem se construído ao redor da pauta do adiamento do Enem, né, e a importância dessa mobilização. E o impacto que a manutenção do Enem como planejado tem, especialmente na população mais pobre, e falar um pouco a respeito dessa desigualdade é o tópico, né, principal dessa live. Mas quem acompanha as redes também do Oxfam Brasil, e acompanha as redes também do próprio Roger Cipó, hoje, desde ontem e hoje ainda acordou com uma notícia muito triste e revoltante a respeito da morte do jovem negro João Pedro Matos, né, de 14 anos, né, que foi assassinado ontem durante uma operação da Polícia Civil, da Polícia Federal, né, em Praia da Luz, em São Gonçalo, no Rio de Janeiro, né? Então, diante, né, dessa trágica notícia e revoltante notícia, né, de mais uma vez o Estado sendo usado para tirar vidas de jovens, né, jovens periféricos, jovens negros, é nada mais importante do que tratar também a respeito dessa temática, inclusive porque o próprio Roger está muito próximo e acompanhando esse tema. Então, nós comunicamos desde que a proposta de falar a respeito desse tema, né, o falar a respeito dessa situação que está acontecendo nesse momento. Deixa eu só verificar se o Roger Então, a ideia é trazer um pouco esses elementos que também se relacionam um pouco com a pauta original, né, pensando que uma parte do debate a respeito do isolamento social e o quanto a resposta à pandemia a partir do necessário isolamento social, a garantia do direito à educação e a manutenção do Enem como estava previsto, impacta desproporcionalmente a população mais pobre, que não tem acesso, que tem acesso dificultado, né, a meios de estudo, inclusive acesso à internet. Então, tratar igualmente milhões de jovens e jovens adolescentes como tendo mesmas condições de acesso a estudo é claramente um impulsionador de desigualdades, né? Então, falar a respeito sobre João Pedro Matos, que estava na casa de um tio brincando com os primos e foi assassinado dentro de casa, quer dizer, ele estava respeitando o isolamento social, né, brincando com seus parentes dentro de casa, e nem isso foi capaz, né, de preservar a sua vida. Então, acho que os temas estão interrelacionados, né, porque infelizmente, além da pandemia do coronavírus, né, no Brasil a gente tem que enfrentar outras epidemias e pandemias, inclusive a violência, principalmente a violência contra jovens negros. Então, falar a respeito disso se tornou a prioridade dessa live. Acho que o Roger. Vou incluí-lo aqui. Então, falar desse tema, acho que são pautas interrelacionadas, e acho que ninguém poderia falar melhor a respeito disso do que o Roger Cipó, que quem tem acompanhado, né, as redes sociais do Roger, ele tem tratado isso de maneira muito presente, viva, né, e trazendo informações em contato
com a família do João Pedro, né, e acompanhando esse cenário mais amplo, né, acho que é importante destacar a operação que aconteceu na semana passada, né, no Complexo do Alemão, né, então, enquanto a comunidade tem se mobilizado, né, para dar uma resposta enfim, a combater o coronavírus, né, muitas vezes suprindo a ausência do Estado em diversos aspectos, né, e nós tivemos já uma live no YouTube algumas semanas com o René Silva, que falou muito a respeito das medidas adotadas em algumas comunidades do Rio de Janeiro, de produção de dados, produção de conhecimento, de mobilização cidadã para garantir, né, a meios de vida à população que tem que ficar em casa, né, e falou dos desafios a respeito disso. Então, pensar que nesse cenário já extremamente complexo e difícil, ainda as populações periféricas, né, têm que sofrer essa violência adicional do Estado. Então, semana passada verificamos uma operação no Complexo do Alemão, né, e enfim, as pessoas, além de se preocupar com a preservação da sua vida nesse momento de pandemia, têm que se preocupar com a preservação da vida diante dessa violência do Estado. Então, a situação do João Pedro, acho que ela é exemplar, né, de um quadro mais amplo, o qual o Roger Cipó vai poder falar de forma muito mais adequada a respeito desse tema. Então, também, para quem estiver acompanhando e quiser fazer algumas perguntas a respeito do tema, a gente vai estar. Estamos acompanhando aqui os comentários que surgem durante a live e a gente vai tentar, à medida do possível, trazer esses elementos que foram abordados para quem está acompanhando essa live. Deixa eu verificar aqui se. O Roger mencionou que estava com problema na conexão. Acho que vai, alguns minutinhos aqui a gente já consegue trazê-lo para o debate, né? Então, falar a respeito desses diversos aspectos da desigualdade e os efeitos da pandemia, né, tem sido objeto dessas lives organizadas pela Oxfam Brasil. Então, eu já aproveito esse momento agora para falar a respeito da live que vai acontecer na semana, na quinta-feira agora, né? Então, a gente tem dois horários, o horário de terça-feira, às 11, que são as lives aqui no Instagram, e o horário das quintas-feiras, às 11 horas, as lives no YouTube. Então, agora a live no YouTube dessa quinta-feira, nós vamos falar um pouco a respeito da pauta da desigualdade da democracia, né, e os riscos desse momento e os impactos no combate à desigualdade. E a gente terá nesse debate, deixa eu só verificar, teremos nesse debate o Leonardo Sakamoto, né, jornalista, articulista do Portal UOL, um dos fundadores da ONG Repórter Brasil, né, que vai estar falando um pouco a respeito do cenário político atual, né, e como a democracia ela tem sido, o tecido da democracia tem sido esticado, né, nesse momento de pandemia e como que as autoridades têm reagido. E teremos também a Ana Cláudia Mielck, né, que é pesquisadora, né, ativista social, integrante do Intervozes, que também vai dar uma perspectiva muito ampla a respeito desse cenário político que temos vivido agora. Eu acho que o Roger agora está aqui, deixa eu tentar adicioná-lo. Vamos ver se vai funcionar. Deu certo. Olá, Deu bom dia. certo, cheguei, querido. Primeiro, me desculpa pelo atraso. Tive um problema técnico que a minha rede de Wi-Fi caiu. Você está me ouvindo bem? Perfeitamente, Roger. Muito Está obrigado, vendo viu? bem? Vendo melhor do que a mim mesmo aqui no espelho. Me fazendo rir hoje, assim. Roger, muito obrigado, né, pela sua participação. Nesses minutos iniciais eu falei um pouco a respeito do que nós vamos falar hoje, né, da importância de tratar essa temática hoje, né, falei um pouco a respeito do contexto pelo qual o Rio de Janeiro tem passado, e na verdade as periferias têm passado, né. Se você quiser já falar a respeito do tema, apresentando a Roger Cipó, que é fotógrafo, escritor, ativista social, trata a respeito da pauta de repensar a masculinidade, falar a respeito do lugar do homem negro hoje na sociedade, e também é colunista da Mídia Ninja, né? Então,
já passo a palavra para você, né, para falar a respeito dessa temática, nesse dia triste, né, essa manhã triste, enfim, por favor. Cara, tu me convidou para a gente falar da urgência, né, de adiar o Enem no momento de pandemia, né? E aí a realidade desse país grita na nossa cara que a gente está pensando no Enem, a gente está pensando num vestibular, enquanto esse próprio Estado tem dado conta de chacinar crianças pretas, né? Todos os dias, né? Eu não dormi essa noite, gente, porque soube do caso do João Pedro ontem no começo da noite. E aí, é muito triste eu falar isso, mas quando a gente recebe uma notícia dessa, a gente já sabe o que vai acontecer. De repente a gente se engana e fica esperando que, pô, seja socorrido, que tenha um tratamento humanitário. E a gente recorda a consciência de que a gente está falando de corpos pretos numa sociedade que a cada 23 minutos mata uma criança dessa. Então, tipo, você está falando aqui nos últimos 10 minutos, a gente vai conversar aqui, sei lá, por 30, 40 minutos, e pessoas pretas vão morrer. Essa é a realidade desse país. Né, que está aí pensando um Enem, que está aí pensando uma pandemia, que está dizendo para a gente e que é importante que a gente fique em casa. Mas aí como que eu fico em casa? Como que você fica em casa se a polícia vai olhar pela brecha dos nossos portões, vai pular os nossos muros e vai matar vidas pretas, saca? Então, mas eu também quero, assim, fiz questão de manter esse papo, porque é urgente que a sociedade, eu tô falando, isso é uma responsabilidade de todo mundo, que a sociedade brasileira se mobilize e dê conta dessas vidas, assim, porque só a vida preta tem morrido. Assim, e óbvio que ninguém precisa morrer, a gente não deveria morrer, mas a gente sabe que não existe comoção social nesse país quando a gente está falando de vida preta. A gente está falando de um país que não permite que meninos pretos cresçam. Né? Então como que eu vou discutir, e é por isso talvez também que eu tenho discutido masculinidades, uma série de outros temas, porque como que a gente vai discutir a condição do homem preto nessa sociedade se esses homens sequer são formados, né? Porque não tem condição de crescer. A gente tem um país que mata um homem preto de 15 a 29 anos a cada 23 minutos, saca? Então como que a gente vai pensar essas humanidades, como que a gente vai pensar inclusive os problemas que atravessa a construção de identidades masculinas, se os homens pretos não estão vivos, né? Não estão vivos para justamente para a gente olhar e conversar sobre isso, assim, né? Que mensagem a sociedade brasileira está emitindo ou está construindo quando autoriza, né? Porque o Estado autoriza isso, né? Quando o Estado autoriza que a polícia, que é o representante para dar conta do bem-estar da sociedade, para dar conta, tipo, de uma boa convivência na sociedade. Se o Estado autoriza descartar essas vidas, o Estado está emitindo uma mensagem para dizer que, olha, essas vidas não são importantes. Muito pelo contrário, são essas vidas que ameaçam o bem-estar social do Brasil, né? Porque se o Estado, para proteger uma minoria, né? Preciso lembrar que as pessoas brancas nesse país são minoria. Se o Estado, para proteger uma minoria, precisa promover um projeto de morte contra a maioria, né? A gente está dando muito errado. A gente tem dado errado desde 1500, né? Existe um processo, e é importante que todas as pessoas que sejam nessa conversa saibam exatamente do que a gente está falando. Tô pensando, assim, tenho provocado em todos os lugares que a pauta prioritária dessa sociedade deve ser o enfrentamento ao genocídio sistêmico da população preta. De um projeto, a gente vive um país que contabiliza números de guerra, né? Países em condição de guerra mata menos do que o Brasil, mata menos do que a polícia brasileira, assim. Isso é catastrófico. E aí eu também quero dizer que isso não tem só a ver com o atual governo, né? Isso tem a ver com uma política de sociedade brasileira, que é, assim, herança de um período de escravização, mas também é reelaboração dessa cultura de escravização, é a reelaboração de um projeto genocida. Então, o que que a gente está fazendo, sabe? O que que a gente está fazendo e como que as pessoas conseguem dormir, acordar, tomar café tranquilo, seguir a vida,
sabendo que um moleque preto de 14 anos foi morto pela polícia, saca? E o Gabriel falou aqui, Gabriel UFSB, acabou de falar aqui, e é preciso a gente lembrar, né, que a própria lei, a própria nova lei de drogas, que é uma lei do governo do PT, é responsável pelo avanço, né, pelo avanço descomunal desse projeto genocida, né? A implementação das UPPs também, foi pesquisa inclusive de Marielle Franco, que está aí inclusive documentada na tese dela, que é também assassinada por esse Estado. A gente sabe que no final essas pessoas são assassinadas por um projeto de sociedade, né? Não importa mesmo quem puxou o gatilho, porque quem promove esse projeto é essa atual sociedade. Então, a gente sabe que com a implementação das UPPs, as mortes nas comunidades do Rio de Janeiro cresceram em números alarmantes. E não só a morte, mas o sumiço, né? O desaparecimento de pessoas pretas das comunidades do Rio de Janeiro cresceu absurdamente. Assim, né? A gente está falando de gente que a família não enterrou, que a família não sabe até hoje. Claro que a gente sabe, está morto. Claro que a gente sabe, está morto, mas que a família não teve o direito à dignidade do luto. Né? A gente é um povo que vive em um luto constante. E aí, infelizmente, a gente precisa enfrentar uma pandemia em luto. A gente precisa enfrentar as atrocidades de um Estado em luto, agora representado, talvez, por uma das expressões mais perversas, né, da branquitude, que é esse governo autoritarista, assim, bolsonarista que está aí. A gente está enfrentando tudo isso. E real para dizer que a gente está enfrentando isso, nós, pessoas pretas, nós estamos enfrentando isso sozinho. Porque as organizações da sociedade civil, as pessoas brancas que se dizem antirracistas hoje, pouco ou nada fazem, né? Porque, enfim, é só a gente que está morrendo. Assim. Eu vou te dizer, assim, posso dizer para todo mundo daqui, eu estou muito cansado de só a gente morrer. Saca? Tô muito cansado de só a gente morrer, porque, de repente, né, se a gente está numa condição de guerra, de repente, a hora que emergir o levante preto, a sociedade vai falar, porra, é um pouco sério esse negócio agora. A questão é, ficou um tanto, e aí eu faço uma crítica, me dizer que talvez tenha banalizado um pouco essa citação, porque as grandes empresas se apossaram do discurso da militância, do ativismo, para vender os seus produtos, né? O hype, os grandes artistas se apossaram desse discurso para não serem constrangidos na grande mídia, essa que é a verdade. Então, hoje, todo mundo diz que vidas pretas importam, mas ninguém nessa sociedade, senão pessoas pretas, bota um peito na frente, na mira da polícia, saca? Assim, a gente não tem um grupo de pessoas, e aí também a gente nem está esperando sobre isso, mas é terrível que a gente não tenha um grupo de pessoas não pretas dedicadas a não a serem nossos aliados e dizer, olha, tapa no ombro, eu estou aqui com vocês. Mas dedicada a enfrentar, né? Quando que a esquerda, por exemplo, enfrenta um projeto de extermínio que tem sido alavancado pela direita, mas não enfrenta para definir quem exerce poder ou não, mas enfrenta para defender vidas pretas, enfrenta para defender vidas quilombolas, vidas indígenas. Isso não acontece, porque existe uma disputa de poder entre esquerda e direita, que a única coisa que importa mesmo é quem vai exercer e produzir poder, e não a vida dessas humanidades nessa sociedade aqui subalternizada, né? Então, acho que a gente precisa falar sobre isso. Oxfam Brasil, que é uma organização importante nesse cenário, né, que tem feito uma atuação, inclusive, muito importante nesse cenário, a gente precisa falar sobre isso, né? Porque ainda pessoas brancas, né, pessoas brancas, instituições brancas, partidos ditos progressistas brancos, não se preocupam de fato com o extermínio da juventude, da população preta. E a resposta, inclusive, eu tenho, irmão. A resposta é que esse projeto, essa parcela da sociedade não é importante para essas organizações. Porque se fosse importante mesmo, a gente já tinha colocado fogo nesse país. Estava falando, Roger, eu estava vendo aqui eu estou acompanhando também um pouco desde ontem à noite, acompanhei muito, vi que você
Eu costumo dormir bastante tarde, porque você também não estava dormindo. Não dormi, cara, não é dormiu, isso. E aí a gente imagina essa família, saca, gente? Sim. E Douglas Belchior acabou de postar agora há pouco, né? Acho que uns elementos que você traz, né? Acho que tem um pouco esse debate da questão desse momento que a gente está vendo no país, não só de... somente no momento da pandemia, mas também os ataques, né, à democracia que a gente tem visto no, desde o começo do ano passado por conta desse governo, né, o governo federal, e governos estaduais, como o próprio governo do Rio de Janeiro. Mas sempre com essa pauta de, né, a gente tem que salvar a nossa democracia, né, a gente tem que retomar para que a democracia ela volte a ser o que ela era, porque ela está sob ataque agora, né? Uhum. E o que ele fala é justamente, na verdade, a gente não quer a democracia pré-Bolsonaro, porque a democracia pré-Bolsonaro e após-Bolsonaro vidas negras estão sendo exterminadas, né? Independentemente do governo, né? Você pode ter uma questão aí de métodos diferentes ou de intensidade diferente, mas a prioridade como isso acontece, né? E ao mesmo tempo isso que você ressaltou, como de certa maneira, a falta de mobilização, né, que esse tipo de fato, né, gera na sociedade, é algo assim que transcende, né, os governos. Né? Falando especificamente do João Pedro, né, algumas coisas chamam a atenção. Uma delas era uma operação da Polícia Civil, né, vinculada ao governo do Estado e da Polícia Federal. E da Polícia Federal, inclusive. Quer dizer, então, assim, dos dois, enfim, dois entes, né? A questão de a casa, né, acho que era do tio, né, ele estava na casa do tio brincando com amigos, né, e primos, foi invadida, né, e ele recebeu um tiro dentro de casa, né, e depois ele foi levado, né, e a família não teve informação para onde ele foi levado. Então, assim, os níveis, né, os graus, né, de violação, assim, a família nem teve como acompanhar a situação, né, se despedir do próprio filho. Então, é um cenário... É um cenário caótico, mas isso também tem um motivo... A única coisa que explica isso é o racismo, porque essa família, esse garoto, esse tio, esse pai, essa mãe, não são pessoas que foram que são humanizadas por essa democracia, né? Essa democracia, a democracia que a esquerda e direita têm brigado historicamente nesse país, é uma democracia que não contempla pessoas pretas, porque não entende, isso é muito sério, gente, porque não entende que nós, pessoas pretas, somos humanizados, porque a noção de humanidade, ela não considera as nossas existências, e isso autoriza, né, que o Estado, numa ação da Polícia Civil, em parceria com a Polícia Federal, entra numa comunidade tipo Morro do Salgueiro, em São Gonçalo, e usa, é bom dizer, né, que é uma prática da polícia nas comunidades cariocas, também em comunidades de outros estados, se apossar da casa das pessoas para o confronto, enfim, contra qualquer outros grupos. Né? E aí, nesse confronto, o Estado coloca muito... É muito cruel isso, gente. Eu espero que as pessoas que estejam aqui entendam que isso é de uma perversidade, de uma crueldade muito grande, porque o Estado usa das nossas casas para promover uma guerra contra os nossos corpos e nos mata dentro das nossas casas. E aí se sente no direito, não. Está super autorizado, porque eu já disse antes, sequer essas existências são humanizadas. Né? Então, tipo, se não é gente, esse menino de 14 anos, para essa polícia, não é gente, é um corpo alvejado, então a gente coloca no helicóptero, desculpem a palavra, foda-se pai e mãe, foda-se todo mundo, a gente precisa tirar isso daqui. E aí a polícia vai fazer o quê? Vai fazer o trabalho sujo que esse Estado e que esse direito aprendeu a fazer, que é depois soltar nota para a imprensa, soltar nota pública para se eximir da responsabilidade. Né? O kit, todo mundo sabe que a polícia brasileira, seja ela a federal, a civil, a militar, possui um monte de kit flagrante aí para esse tipo de coisa, para tirar a responsabilidade dos seus nesse tipo de ação, saca? E alguém está perguntando aqui até quando? Eu não sei, assim, eu não sei. Mas eu sei que
enquanto só morrer gente preta, vai estar tudo certo para essa democracia aqui. Que, eu repito, é uma democracia que não considera a nossa humanidade. Então, como você considera é parte da democracia? E como você discute democracia com a população preta se você sequer humanizou essas experiências? Saca? Se a gente sequer é contabilizado. Na verdade, a gente não é contabilizado, né? A gente não, é... não se conta. Da mesma forma que, pô, tem sido uma guerra para a gente insistir. Que... E aí foi uma guerra para insistir para que se contabilizasse as vítimas da Covid-19, considerando raça. E aí depois a gente vai descobrir que é isso mesmo. São pessoas pretas que estão morrendo mais por conta do Covid-19. Né? Então, se a gente ainda não tem esse lugar de humanidade, vai ficar muito difícil. Só que também é importante, e eu quero dizer para as pessoas que estão aqui, que isso não é um presente que essa democracia vai dar para as pessoas pretas. Porque a falsa abolição também não foi um presente nos dado. Né? Mas aí as narrativas, também essas narrativas hegemônicas, vão dizer que é isso, que Princesa Isabel salvou e que a democracia garante o direito de existir, o direito de humanidade plena para as pessoas pretas. Isso é uma verdadeira mentira. A gente não tem isso, né? A gente tem um momento que os números de taxa de homicídio e assassinatos de pessoas brancas estão caindo. Então, isso, essa sociedade tem se tornado uma sociedade mais segura para pessoas brancas e mais violenta para pessoas pretas. Ao mesmo tempo que constrói narrativas simbólicas, visuais, imagéticas e discursivas, considerando pessoas pretas como a principal ameaça dessa sociedade. Isso é um projeto muito bem arquitetado, que tem andado nos últimos 400 anos e a gente ainda não brecou, sabe, gente? Então, eu não sei o que a gente vai fazer se não botar fogo nesse país todo. Porque, por vias da democracia, não está dando conta. Acho que não, você trouxe muitos elementos. Acho que tem que para mim chama muito não atenção, né? Acho que isso é uma coisa, não sei se sou advogado, fico, né, com essas questões, né, do Sim. direito, né? O quanto, por exemplo, né, entrar na casa, enfim, essas operações que elas invadem a casa das pessoas, né? Tá previsto, é um direito fundamental, né, inviolabilidade do lar, do domicílio. Exato. Não, Funciona em não Ipanema. funciona, não funciona, Funciona em exatamente. Ipanema, funciona na Vieira Solto, funciona no Jardim, saca? Só isso já seria uma coisa gravíssima, né? A questão da Sim. prioridade absoluta, quando são fala em prioridade absoluta para os direitos de crianças e adolescentes, né? Artigo 227. Qual é a prioridade absoluta, né? Enfim, numa situação como essa. Isso que você mencionou também, a questão de a remoção, né, do João Pedro, né, da forma como foi feita, também como forma de assegurar a impunidade, né? Você não consegue Exato. nem assegurar, porque agora a narrativa é que, na verdade, enfim, foi um confronto, uma bala perdida, né? Você nem tem esse elemento. Então, é um Estado que ele proporciona violência e ele também proporciona esses meios de apagamento, né, da violência. Então, Exato. enfim, acho que talvez, acho que a gente já está se aproximando um pouco, né, do teto que a gente tinha programado. A gente vai ter que marcar uma outra conversa, porque a gente tem muito Sim, para conversar, tem inclusive. muito, sem dúvida. Talvez, vou pegar esse último elemento que você trouxe, Roger, essa questão do, assim, nada é dado, né? Essa situação, ela não vai mudar por conta de um presente, de uma entidade, né? Ou de grupos de fora, né? Isso é necessário ter uma mobilização, né? Então, eu gostaria de perguntar para você o que você acha a respeito de qual é o caminho. Qual é o que você vê, né, de possibilidade, né, o que você vê de iniciativa que tem sido organizada, né, como forma de reagir, né, se você puder dar, não sei se é possível falar um pouco, é muito difícil falar em esperança nesse contexto, né, mas eu acho que talvez falar de formas de ação, né, do que você pode movimentar, né, fazer com que as coisas mudem nesse cenário. Pô, exato, assim, eu acho que a própria, enfim,
a experiência de se manter vivo, né? As pessoas pretas que se organizam para se manter vivo nesse país. Já é uma ação revolucionária, né? Pensar que é isso. Infelizmente, tem gente preta morrendo, mas tem gente preta também trabalhando para que mais pessoas pretas não morram. E isso a gente precisa marcar. A gente tem experiências como a Coalizão Negra por Direito, que tem incidido, e você acompanhando de perto também, incidido na política e na sociedade civil. Né? A gente tem a Reage ou Será Morto, que é um movimento lá de Salvador. Inclusive, eu vou conversar com o professor, mestre Hamilton Borges, hoje. A gente tem, né, as comunidades quilombolas, a gente tem os terreiros de candomblé, a gente tem o MNU que vive ainda, e aí com todas as questões também da nossa comunidade, são organizações importantes que estão tentando manter a gente preta viva. Né? A gente tem uma série, assim, a gente tem um descompromisso da sociedade, que é de não ver, né, e não, acho que de não ver mesmo e não fortalecer essas iniciativas. Mas elas existem, né? Tipo, só a Coalizão Negra por Direitos é uma organização que abarca pelo menos 50 outras organizações do movimento negro nacional, com incidências nesse país, incidências internacionais, como na Corte Interamericana, na OEA, na ONU, para denunciar esse projeto de genocida. Talvez essa seja, da última década, uma das atuações mais emblemáticas do nosso povo e que é muito triste, né? Porque há um sufocamento das nossas ações, né? Para marginalizar, para invisibilizar. Muita gente não sabe. Muita gente não sabe, né? O Reaja fazendo ações não só de prevenção para que pessoas pretas não morram, mas também assistindo aqueles que estão sendo mortos em vida, que são as pessoas privadas de liberdade nos países, né? A gente sabe que, tipo, é assustador, né? A gente tem quase 30 mil pessoas privadas de liberdade hoje no país que sequer foram julgadas, 300 mil quase, que sequer foram julgadas, estão presas porque são pretas, porque não foram nem condenadas nem absolvidas. E muitas dessas pessoas são absolvidas depois quando são julgadas, mas aí o cara já ficou 2 anos preso. Né? A gente viu agora Babi Quirino, né? Que é um caso também que ganhou muita visibilidade. Que é uma moça que foi presa injustamente porque ela foi confundida não, foi reconhecida pelo cabelo. Então é isso, é uma sociedade que olha para uma moça preta, vê um cabelo crespo e fala, foi essa pessoa que me assaltou. E aí a gente tem uma polícia que só vai fazer prender. E aí prende a garota por 1 ano e 8 meses. E aí é isso, quando uma sociedade dessa encarcera uma vida inocente como essa, isso é um projeto de morte também, de morte simbólica, porque está assassinando sonhos, está assassinando oportunidades de trabalho. Né? A gente tem, cara, Rafael Braga, que infelizmente, né, virou quase um bordão na boca da esquerda progressista, que pouco fez, né, pelos outros Rafaéis Bragas desse país, saca? Então, tudo isso a gente precisa considerar. Tudo isso a gente precisa trazer para o centro das discussões, porque eu repito, assim, a nossa prioridade é enfrentar, e eu não estou dizendo isso agora reagindo porque mais uma vez o Estado mata um corpo preto, não. Estou dizendo isso porque isso tem sido uma recorrência nas nossas ações de dizer que a prioridade é da nossa comunidade, dessa sociedade, de qualquer pessoa que tenha o um mínimo de consciência social, que a galera gosta de falar de consciência humana, então, porra, bora falar de consciência humana, entender que quem tem alguma consciência humana precisa entender que a gente tem um projeto de uma sociedade que ainda não humanizou pessoas pretas e, muito pelo contrário, tem matado essas pessoas. Então, a frente mais importante que a gente precisa discutir é o genocídio e os seus tentáculos, porque não dá para fazer Enem se a gente tem menino preto morrendo no caminho da escola. Não dá para fazer Enem se o cara não pode estudar porque tiro está atravessando a madeirite da tua casa. Não dá para fazer Enem, não dá para pensar em Enem se a gente tem um país em que milhões de pessoas ainda não tem acesso a esgoto, cara. Não tem saneamento básico, então como que vai ter internet? Né? Quem consegue fazer o Enem de dentro de casa hoje? Saca? Ou tipo estudando para o Enem de dentro de casa. Quem consegue? Assim? A gente precisa considerar e ver que esse país aqui, ele está muito mais preocupado com os direitos de uma minoria quantitativa, né? Que é assegurar a humanidade de pessoas
brancas, da juventude branca, que precisa ser assegurada também. Só que a ação de assegurar essas vidas aqui não pode custar a vida da maioria da população, né? A democracia deveria dar conta disso e não dá conta, saca? Então, tipo, como que a gente faz Enem? Como que a gente faz o isolamento social? Que terrível isso para esse país, saca? Tipo, como que a gente faz o isolamento social se dentro de casa um moleque preto é morto, né? Como que a gente faz isso assim? Existe um abismo nessa sociedade. E esse abismo ele vai continuar enquanto só pessoas pretas estiverem preocupadas com isso. Perfeito, Roger. Pensando, falando, pensando, enfim, para além da pandemia, a pauta de direito à educação, a Redes da Maré, que faz um levantamento de Sim, quantos dias de aula são perdidos pelas crianças e adolescentes por conta de exato, operações, né? exato. A casos de denúncia do caveirão aéreo, né? Helicóptero atirando dentro de escolas no Rio de Janeiro, quer dizer, a gente está muitos passos atrás, né, para falar a A respeito gente de está igualdade de muito educação. atrás. A gente não tem como a gente discutir democracia nesse país se a gente sequer humaniza pessoas pretas, que são a maioria dessa população. E a gente está falando de João Pedro hoje, mas o Iago César Gonzaga é um cara de 21 anos que ontem foi baleado em Acari também, que é uma das comunidades no Rio de Janeiro que mais tem sofrido com a ação, né, com a incidência da polícia militar, né? E o cara também foi baleado e está perdido, está sumido. Isso é um homem de 21 anos, né? Então você vê, é um de 14, um de 21, um de 19, é a Agatha de 8, e a história vai se repetindo porque foi isso que se normalizou para essa parte da sociedade. Então, tipo, enquanto a sociedade brasileira não der conta de se levantar contra esse projeto de genocida, e ainda vou dizer, essa sociedade é responsável por isso. Eu nem vou chamar de corresponsável, não. Eu vou dizer que é responsável também, porque se mantém passivo, se. É isso, não é a filha da Xuxa que tá morrendo, cara. Então, por isso que não vai. Tipo, não sei se você lembra, como que mobilizou quando. Também é muito cruel isso, mas quando o filho da Cissa Guimarães foi. Acho que Cissa Guimarães, talvez. Uma atriz global Sim. aí foi assassinado, né? Foi tipo alvejado no Rio de Janeiro. Todo mundo se mobiliza, né? Porque é isso, tipo, é uma vida preta, né? E aí é muito louco, porque quando os movimentos negros, por exemplo, surgiu nos Estados Unidos a ideia do Black Lives Matter, né? Todo mundo ficou, ah, mas todas as vidas importam, vidas brancas também importam. Isso é reelaboração do racismo, inclusive, né? Que sequer se responsabiliza por essas vidas, mas a gente sabe que existe uma baita comoção quando gente branca morre. A gente sabe isso. Mas a única causa disso é o racismo, gente. Quando a gente não enfrentar o racismo, a gente vai ficar chovendo no molhado falando de uma democracia que são homens brancos brigando para saber quem vai dominar quem em algum momento, saca? Alguém É. falou aqui, ó, o filho da Cissa morreu atropelado. Então, gente, me desculpa aí, foi atropelado. Mas a comoção pela morte, ela é desse lugar, sabe? É. Bom, Roger, acho que a gente está chegando mais ou menos no Tá teto, chegando no né? Que você nosso tinha horário, desculpa. falado, você está com a agenda com outras lives agora. É, queria agradecer muito, né, a sua presença. Eu Queria agradecer também. quem está nos acompanhando aqui. Acho que eu falei no início, a gente tem falou ao longo da live, né? Nós mudamos, né, a temática, né, da live por conta do assassinato do João Pedro Matos no Rio de Janeiro, jovem negro de 14 anos, né? E achamos que era importante falar dessa temática, né, da violência de Estado, né, dessa pandemia que existe, a parte da pandemia do coronavírus, né? Essa pandemia que mata especificamente pessoas negras, né? Então, essa Sim. falha da democracia brasileira, e essa é uma coisa que sempre merece ser falado, destacado. Então, muito obrigado por vocês terem acompanhado e aproveitado muito a fala do Roger. Muito obrigado, Roger. Vamos marcar uma Eu que outra te para poder agradeço. falar Vamos marcar, vamos continuar conversando. desses outros temas. E só finalizando mesmo, quinta-feira agora, a nossa live no YouTube, a gente vai falar sobre pandemia, desigualdades, democracia em risco, com a Ana Cláudia Mielke, que é ativista, lutante antirracista, jornalista, a membro da plataforma Desca, né, foi integrante do Intervozes, e com o Leonardo Sakamoto,
jornalista, cientista político, né, fundador da Repórter Brasil, e os dois conversando também com a Kátia Maia, que é diretora executiva da Oxfam Brasil. É, quinta-feira agora, é às 11 horas, tá bom? Muito obrigado, Roger, também está nos ouvindo. Eu que agradeço, obrigado, Jeff, obrigado, Oxfam Brasil. E é isso, gente. Se mobilizem, por favor. Assim, não tenho o que pedir. Quero pedir para que parem de nos matar, não. Acho que a gente sabe exatamente o que precisa ser feito. Muito obrigado. Obrigado. Até mais, pessoal. Okay.